326 jogos e 41 rodadas nesta longa caminhada na Série B do Campeonato Estadual, durante a qual 18 clubes ficaram pelo caminho e apenas 3 ainda podem encontrar no fim deste percurso o acesso à elite do futebol do Rio. É o Quissamã que está mais próximo do objetivo. Líder com 43 pontos, recebe o Barra Mansa no Carneirão e basta um empate para ocupar um dos lugares de Bom Sucesso ou Americano, rebaixados este ano. Já o Goitacás tem missão mais complicada. Terceiro colocado com 40 pontos, para retornar à Série A após 20 anos, tem que vencer em casa o Tigres e torcer por uma goleada do Barra Mansa ou empate entre São João da Barra e o vice-líder Audax, que tem 41 pontos. Se a gente empatar, a gente pode até perder a vaga dependendo do resultado do Goitacás. Eu acredito que o Goitacás vai ganhar. Então, assim, tem que fazer de tudo porque a gente tá muito perto de conseguir esse acesso. O Audax também conta com o Nélio, revelado pelo Flamengo e que aos 28 anos encara a oportunidade no clube da Baixada como um reinício de carreira. Eu venho pensando nisso, né? Acho que é uma junção de fatores. Pode coroar com, de repente, um recomeço legal aqui no Rio, que é a minha cidade, né? Com a coroação de um clube que merece estar onde tem que estar, que é na primeira divisão. Já são quase 6 meses de competição, sem refresco. É complicado você manter isso, manter um nível muito alto com jogo sábado e quarto direto, mas está acabando. Acho que falta só um, mais uma decisão aí pra gente. Espero que a gente consiga assim a vitória e saia com acesso lá de São João da Barra. O campeonato é muito longo, não adianta ficar pensando lá na frente o que vai acontecer e tal. Tem que sempre focar no próximo jogo. Acho que a gente fez isso bem durante o campeonato e vamos manter isso. Com apenas 30 anos, 5 a menos que Léo Inácio, Maurício Barbieri pode ser campeão se o Audax vencer e o Quissamã tropeçar. Procuro não pensar na idade, eu acho que é trabalhar e convencer os jogadores no dia a dia de que o que a gente está fazendo é o correto. E acho que a gente tem conseguido isso, por isso que a gente está na situação que está. Nas duas últimas edições, Quissamã, Audax e Goitacás estiveram muito próximos de subir. Amanhã, um dos 3 baterá novamente na trave. Assim, acho que a gente tem que conseguir a vitória lá, vai ser um jogo difícil, acho que tudo pode acontecer. O time de São João da Barra, apesar de estar fora, não ter mais chance, é uma equipe muito boa, vai ser difícil jogar lá, um campo pequeno. Mas a gente tem que ir com tudo, buscar o resultado, buscar a vitória. Secar, torcer e principalmente fazer gol e impedir o do adversário. É o que cada um precisa para chegar à Série A.